Okay, so we're gonna do the neck now. So we're just gonna bring you over here. Ow! And same thing right here. Very good. Aspiração, fazer assim, ó. Segurar, tá? Então, deixa o ar sair, deixa a boca aberta, tá bom? Deixa eu ver de respirar, tá? Não vai ver nada, tranquilo. Deixa eu ver. Respira bem fundo. Solta o ar. Solta o ar. Solta. Nossa. Vira para outro lado. Legal. Ótimo. Respira bem fundo. Solta o ar. Solta. Ótimo. Muito bem. E ele vai. Ótimo. Viu? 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 Pode soltar? Isso. Baixa esse ombro aí pra mim. Ótimo. Nossa. Eu te avisava de respirar, tá bom? Uhum. Pode respirar bem fundo. Deixa o ar sair. Solta. Ótimo. Muito bom. Tranquilo? Barriga para baixo de novo. Relaxa a mão. Perigo nenhum. Relaxa o ombro pra mim. Ótimo. Perfeito. Bom. Ótimo. Muito bom. Perfeito. Excelente. Tá novinho em folha. Ó. Let's see here. What do you do? I can lay here for days. He's like, you got the AC. All right. All right. Pull this elbow back. Pull. Oh. Okay. And pull. Oh, yeah. Good ones. That was a good. Those one. were good ones. All right, Yeah. stand up. We're just gonna go right here, both hands here. And hands here. Oh, fuck. Budge. Good one too, huh? All right, go face up right here. Live? Feeling good? Feeling bad? Great. Great. Oh man, I think that I needed that one. Yeah. Ta-da!